Agora é 10h20, português oitavo. Oitavo ano. Oitavo ano. E a redação de 19. Professor Marconildo, Oi. aconteceu um problema muito sério, rapaz. Logo com o Ivoni, eu deixo ele explicar. Sabe a aula de geografia? Tava Sim. acontecendo. E no meio da aula, o Ivoni me ligou, tinha um fã falando com ela, perguntando uma pergunta, tipo, se ela preferia iPhone ou Xiaomi. Só que ela não conhecia esse cara, aí simplesmente ela falou: é você. Só que o cara não respondeu. Ele mandou um pontinho e dizendo a mesma pergunta de novo. Aí foi o Xiaomi. Ivone disse iPhone. Aí ele disse ok. Aí depois de 1 minuto, o cara mandou 200 mensagens de chamada privada para Ivone. E Ivone não podia fazer nada. Travou o WhatsApp dela, foi? Travou o WhatsApp por completo, professor. Ela estava em chamada no meio da aula. Aí simplesmente caiu, né? Que tava dizendo reconectando. Aí simplesmente ela caiu da call. E toda vez que eu tava mandando mensagem, não tava chegando. Simplesmente ela foi travada por completo, por um estranho. Tipo, 200 mensagens. Se ela não comparece na aula, é por causa disso. O irmão dela, Davi, que é do nono ano, tá tentando resolver isso. Ele tava em chamada ainda agora comigo, quando acabou a aula, para resolver esse problema. Estão com a suspeita de amigo da escola passada do SEMAC. Mas, tipo, existe também um negócio tipo de destrava. E se a pessoa mandar, destrava. Qualquer coisa, tipo um trava-zap. Se a pessoa mandar, destrava. Então, esse cara mandou o destrava para Ivone para destravar. Eu consegui destravar. Porque tava muito, muito travado mesmo, ela não tava conseguindo nem mexer. Eu não sei se ela vai comparecer na aula, mas talvez ela compareça, pra não levar falta. Mas se ela não comparecer, eu tô justificando o motivo que ela não veio pra aula, viu? Tá certo, João, tá certo, ok. Menino, mas esse povo gosta de bagunçar com a vida dos outros, né? Sei não, viu? Aí é assim, pô, olha, já sabe, viu? É, não responde negócio não responde esse negócio de se você quer o quê e tal, que ninguém dá nada de graça para ninguém não, viu? Esse negócio de dar coisa de graça para ninguém, isso não existe não. Aí tem que ter cuidado. Aí eu vou voltar lá, à Quando você frequência. estava em chamada comigo, eu estava escutando lá no fundo que, tipo, tava lá os pais de Ivone, tava lá, né? Junto com Ivone, porque realmente ela tava com medo de perder o celular, que é o único celular que ela tem, que é para assistir aula, jogar, fazer ligação e entrar nas aulas. Esse celular dela, tipo, é bem fraquinho, tipo, mandar um trava, acontece muita coisa. Gabi tá aí não, né? Gabi novo. Outro Gabi. Eu vou botar falta. Ela levou duas faltas já. Só veio pra aula de Caio. Deixa eu ver. Caio, quem mais tá aqui? Caio. Kathleen. Lilian.
Lucas. E Vitória. Pronto. Aí, vamos lá começar. Eu vamos começar. Deixa eu só entrar na sala. Entrar na sala, chegar aqui. Aí eu vou pegar e vou pegar e vou passar aqui a. Deixa eu desligar isso aqui. Deixa eu estar marcando ele como apresentador. E eu vou colocar, compartilhar a tela. É página 30 do livro pequeno, viu? A gente vai responder aí. Ai. Ok. Deixa ele só chegar aqui. Página 30 do livro pequeno. Aqui, ó. A gente ficou nessa página aqui. Outro exercício. Aí a gente. Fez aqui, né? E aí a gente vê essa sexta questão. E classifica os predicados. Veja os verbos e classifica os predicados. Predicado verbal, nominal, verbo nominal. Certo? Se tiver verbo de ação, predicado, se tiver verbo de ação, predicado, verbal. Se não tiver verbo de ação, predicado nominal. Então, aqui, ó. Crime, crise energética, faz. Vai fazer. Então, aqui é predicado verbal. Verbal. Aí, aqui, o outro cigarro. Ponta de cigarro suja nas ruas. Suja as ruas, mas pode virar papel e tal. Suja as ruas, predicado verbal. Certo? O outro também é esconde. O verbo é esconder, logo que é predicado verbal. Só é predicado nominal se for aqueles com ser, estar, ficar, andar, aparecer, permanecer. E continuar. O último verbo aqui é o verbo continua, certo? Aqui é o verbo continua. Aí é predicado nominal, viu? Predicado nominal. Aí deixa aparecer aí e a gente vai seguir. Alô? Oi? Alguém me ouve? O que é que. Ah, ela foi na ligação, né? Ah, tá certo. Eu pensei que tinha caído a conexão. Ela tá fazendo o almoço, então. ela deve estar tá fazendo o almocinho dela. Oitavo ano, a gente vai seguindo em frente, viu? Sexto ano, alguma dúvida? Olha, vocês podem fazer a prova hoje e amanhã, viu? As provas de ontem,
Aí já estão lá disponíveis, só falta inglês, aí que deu pane no sistema. Eu espero que não dê pane no sistema de hoje de tarde. Se hoje der pane de sistema, vai fazer até amanhã, viu? Tem até amanhã para fazer. Está aberta lá 24 horas. Alguma dúvida? Já, desde ontem. 11 da noite. Apareceu aqui para mim, 11 da noite. Eu disse, eita, Jesus. Sim, doutora. Me diga uma coisa. Você está botando o seu nome com inicial minúscula. A próxima vez que você botar com inicial minúscula nas provas, você vai pegar ter sua prova cancelada, porque já está lá como na regra do edital. Inclusive, você está botando aqui, olha, no Cisco Webex, Sofia com S minúsculo. É justamente o que está acontecendo lá. Você está botando seu nome com S minúsculo. Você aprendeu isso onde? Tô, eu sei. Por que tu tá fazendo se tu não aprendeu em nenhum canto? Então organize seu corredor, você tira a palavra errada e bota a palavra certa, viu? Tá bom, para não errar e não ser cancelada a prova. Viu? Então tem gente que fica com botando as letras iniciais minúsculas dos nomes e de sobrenome e tudo mais. Cadê a professora, meu Deus? Deve ser o almoço, temperando o feijão dela. Então, o oitavo ano, vamos aqui seguindo em frente. Exercício, continuando aqui, certo? Aí você vai ver que. Oxe, já preparaste o almoço, teu feijão? Ah, tá. Oxe, eu pensava que tu tinha ido fazer feijão, arroz, essas coisas aí. Mas olha você, ah tá, aí você tá. Então você para a aula e vai se. Sim, tá bom, com certeza, viu? Não, cuidado. Tchau, boa aula. Vai tomar água, tu tomasse água. Tomasse suquinho, tem que tomar suco, água, essas coisas, viu? Pra se hidratar, se hidrata. Tchau. Então, nós temos aqui a questão de predicados, certo? Então, se tem cinco predicados verbais e dois predicados nominais, certo? Nesses quatro períodos, cinco predicados verbais e dois predicados nominais. Eu não estou vendo predicado. Ah, é porque ele viu a segunda frase. Mas deixa para lá. Essas cinco a gente não vai fazer. Vamos fazer a próxima. Gabriel chegou agora por quê, hein? Tá chegando atrasada nas aulas, levando falta, né? Da minha mente com um negócio. Ah, certo. Aí nós temos aqui na próxima página sobre os adjuntos, certo? Adjuntos adnominais e núcleo do sujeito. Então nós temos aqui, ó, carros, essas frases. Aí a gente tem que pegar, ver quem é o núcleo e quem é que está, sendo os adjuntos, quem está ajudando essa palavra. Ó, carros vão perder fôlego, vão perder faixa e ganhar semáforo. Então, aqui, ó, quem vai perder faixa e ganhar semáforo? Carros. Carros é o sujeito. Se carro é o sujeito, ele é simples, né, porque só tem um núcleo, não tem mais nenhuma palavra. Então, aqui é sujeito simples, entendeu? Agora vamos para cá. Ponto de parada perto da rua Handoc Lobo servirá para a travessia de ciclista. Quem servirá para a travessia de ciclista? Isso aqui tudinho, ó.
Aí, qual é o núcleo do sujeito? Esse aqui, ponto. O restante é tudo adjunto adnominal. Então, esse aqui é núcleo do sujeito. Núcleo do sujeito. Os outros são adjuntos adnominais. São aquelas palavras que ajudam a complementar o nome, a expandir o nome. 29 ciclistas passam em 1 hora. Então, quem passa em 1 hora? 29 ciclistas. Só que o importante aqui é ciclistas. Ele é o núcleo do sujeito. Núcleo do sujeito. E 29 é o adjunto adnominal. Junto adnominal. Aí a gente vai passando para a próxima página, certo? É a próxima atividade aqui, sobre a pontuação. Ah, ainda tem mais. Aí tem a nova lei, do mesmo jeito. Leia aqui, nova lei vai estimular comércio, tal, tal, tal. Quem vai estimular o comércio? Nova lei. Aí o núcleo aqui é lei, viu? E o restante é adjunto adnominal. Proposta de zoneamento pretende criar empregos em áreas de moradia popular na periferia. Então, quem é que pretende criar empregos em áreas da moradia popular na periferia? Proposta de zoneamento. Então, o núcleo é esse aqui, núcleo do sujeito, certo? E o restante, de zoneamento, ele é os adjuntos adnominais. Isso aqui é o núcleo, né, do sujeito. O mesmo jeito é esse aqui, ó. Núcleo do sujeito. E aqui. Deixa eu ajeitar aqui. Aí aqui é um. E aqui são os adjuntos adnominais. Esses outros aqui também. Adjuntos adnominais. Certo? Aí vocês passam aí para a gente adiantar. Ok, aí vamos passando agora, passando aqui, passando. Aí tem o uso da vírgula. A gente sabe que ela serve para separar os nomes de lugar dos elementos que compõem as datas. Separa os elementos que compõem o endereço. Separa os elementos de uma enumeração, palavras, expressões e orações. Separa o vocativo, separa o aposto, marca a inversão ou intercalação de termos da oração. Aí aqui, na próxima, nós temos os quadrinhos. Aí tem que colocar de 1 a 4, certo? Que corresponde à justificativa para o caso. Eu vou dar já os números, certo? Vou dar os números aqui. Aqui vai ser 4. Aqui vai ser 3. Aqui vai ser 4, aqui vai ser 4, não, aqui vai ser 6, 6, 6,
Aqui vai ser 4. Aqui vai ser 5. Aqui vai ser 3. Aqui vai ser também 3. Entendeu? No caso, tem que ver de acordo com o que foi dito anteriormente, né? Aí tem essa aí, você bota essa numeração aí. João Vitor, e aí, falasse com Ivoni, destravou ou tá travado ainda? Tá resolvendo até agora. O problema É. dele tá resolvido. Aí tem número 2, né? A gente vai aí pro 2, certo? Essa numeração é de acordo com o que estava anteriormente. Aqui, ó, é para separar orações, os dois, né? A vírgula aqui separa orações. E aqui também. Separar orações. Ok? Próxima aí vai se separar orações. Deixa ele só carregar. Ele tá lento hoje. Passando. Já tá lá em cima da mesa. Separar orações. Ok, vou passar páginas 33. Aqui, ó, do mesmo jeito. Vamos colocar aqui, ó. Ela marca intercalação. Marca a intercalação, certo? E a outra separa elementos da enumeração. Separa elementos da enumeração. Pronto, deixa ele só carregar. Pronto, chegou aí. Aí vocês colocam aí, viu? Elemento português, nome e do oitavo, tá certo? Na Ucrânia. Ok? Vamos passar para a próxima página. E depois João vai ler aí os dois textos. Então aí, viu? Agora, João, tem que ler que eu posso escutar, porque eu não estou escutando nada, nada, nada quando tu está falando. Quando tu entra, tu fala bem, mas depois, quando começa a passar mais tempo, o negócio diminui. Nossa. O negócio é sério. Aí vamos aqui, ó. Na letra A, ele pergunta qual é a justificativa para o uso da vírgula nessas frases. Aí separa elementos de novo. Separa elementos da enumeração. Eu digo, João toma banho, toma café, pega o livro, pega o caderno, pega o celular, liga o celular. Então, eu estou fazendo enumeração. Essa enumeração, ela
Ela vai ser, então, separada por vírgula. O outro vai ser a letra, isso é a letra A. E a letra B do 3, viu? A B do 3 é, vai ser separa orações. Separa orações. Aí vocês escrevem aí para a gente avançar. Separa orações. Separa orações. Ai, ai. Podemos ou aqui apagar para a gente fazer as outras questões. Então, essa aí foi a questão número 3, viu? Aí aqui tem umas frasezinhas que é para a gente fazer, viu? Ó, em terra de cego, quem tem um olho é rei. Aí a gente vai pegar de trás e transportar para a frase da frente. Então, é chamada ordem direta e não na ordem inversa. Então, a frase ficaria, ó, quem tem um olho é rei em terra de cego. Essa é a resposta da letra A. Essa é a letra B. Letra B, certo? Quando eles estão falando ali, me deu um dor no coração. Aí você sabe que tem tempo na galera, né? Mas vamos supor que nós somos galo, que manda em tudo. Vamos lá. Continuando. Terminar de fazer. É a letra B agora, viu? A letra B é justamente essa. A árvore crescerá inclinada. A árvore crescerá inclinada se o vento soprar. Eita, frase grande. De uma única Aí agora ficou incompleto. De uma única e o restante da frase. De uma única direção. Então fica aí, viu?
Vou apagar ali para A. Para ajeitar essa letra B aqui. Então, quem tem um olho é rei em terra de cego. Essa é da letra A, certo? A letra B está aí, eu vou botar logo já a letra C. A galinha enche o papo de grão em grão. C. A galinha enche o papo de grão em grão. Vou passar a borracha nessa aqui. Hoje pegou a outra. Eu vou ajeitar ali em cima. Aqui, ó, de grão em grão. Entendeu? Aí agora a gente vai fazer a letra D. É, depois que a fonte seca, percebe-se o valor da água. Percebe-se o valor da água. É só colocar. Essa é a letra D. É só colocar só colocar a de trás para frente. Percebe-se o valor da água depois que a fonte seca. Pronto. Aí, passam aí que eu já vou apagar, vou fazer a letra E. E João vai ler os textos. Vou apagar, viu? Vou apagar a letra C e vou. Eita. Aí agora vamos para letra E. Quando o dinheiro falta, a verdade se cala. Aí a gente bota aí a letra E. A verdade se cala. Opa. Quando falta dinheiro. Quando falta dinheiro, viu? Aí essa parte a gente já terminou. Agora a gente vai para o próximo, para os textos, que Joãozinho vai ler para a gente de uma forma bem clara, viu, João? Oi,
Oi? Você falou que a palestra é em contexto que o professor passou, é? Ou vai ser o contexto? O amor é cego, literalmente. Eita. Atende o telefone, João. Era ele que estava me ligando. Certo. O amor é cego, literalmente. Tá. O amor é cego, literalmente. Quem está apaixonado por ele está de graça. Meio aéreo, sem prestar muita atenção, e está se passando sua volta. Se ninguém da Universidade da Flórida acabam de descobrir que a coisa pode ir muito além. Como um torre cérebro humano literalmente capaz de prestar atenção em pontos mais bonitos. Pesquisadores fizeram um estudo para medir a atenção de 113 homens e mulheres que foram expostos a pontos de e outros não tão bonitos. Para eles disputarem antes da experiência, fizeram um texto falando sobre o amor que tinha no seu parceiro. A última metade fez uma redação genérica sobre felicidade. Em seguida, a resposta foi mais difícil, com dois voluntários monitorados pelo computador. Quem sentado em amor consegue ignorar as imagens de pessoas bonitas. E essa rejeição só acontecia com a foto de as imagens de pessoa comum não havia diferença. Segundo o cientista, isso acontece porque quando as pessoas pensam em amor, o neocórtex passa a repelir pessoas muito carentes. São tentadores de mais que levar alguém a praticar o sério. O mais impressionante é que, entre os homens, esse mecanismo anti-traição é 4 vezes mais forte do que nas mulheres. Ao longo da evolução para ajudar os machos a se manterem monogâmicos. O que é monogâmico? É aquele que segue a regra ou costume social de só ter um cônjuge. Certo. Aí nós temos aí, certo? Aí tem os exercícios. O exercício é de interpretação de texto. Aí a gente vai marcar aqui, viu? Marcar a letra B da número 1. Marcar a letra C da 2. C da 2. E marcar a letra B da 3. A número 1, que diz qual é a principal ideia defendida desse artigo de divulgação científica, é que quando as pessoas pensam em amor, os indivíduos ativam um mecanismo anti-traição que os faz ignorar pessoas bonitas. Novo. Oi. Ele acabou de me mandar um áudio de 50 segundos dizendo que esse menino que hackeou estava hackeando todo mundo. Tô escutando não, João. Fala mais alto. Fala mais alto. Agora tá melhor, professor. Ah, agora melhorou. É que sabe esse menino que hackeou o Ivone? Sim. Ele tá hackeando todo mundo, tá hackeando o Ivonei, tá hackeando o celular de Ivonei, tá hackeando o irmão de Ivonei, que é Davi, tá hackeando todo mundo. Ela disse que vai apagar os contatos pra ele não hackear ninguém, porque ele tá hackeando todo mundo. Eu vou mandar o áudio dela pro seu WhatsApp pra você entender melhor. Vou mandar Não, aqui. bota aí para a gente escutar. Vocês conseguem escutar pelo meu telefone? Eu acho que pode. Aqui, ó. Tá escutando? Não, tô não. Tô não. Eu vou mandar no seu WhatsApp. Certo, mano, que eu escuto lá. Eita, que problema. Mandei lá. Eu tô de choque. Esse menino tá hackeando o número de todo mundo. Quer dizer, pegando o número, pegou o Davi. Ele tá mexendo com todo mundo. Ele pode hackear meu telefone, meu WhatsApp, pegar meus contatos. Eu tenho que ter apagado as conversas todas, hein, Vicky?
Eita, João Vitor, o negócio é sério, viu? Sim, professor. Ela vai ter que apagar. Será que ela vai ter que criar um WhatsApp novo, professor? Não, é não, só é pegar e não abrir as mensagens desse menino. Se ela não abrir, aí dá tudo certo. Ela. Mas o problema, professor, é que também trava de qualquer maneira. Sim, ele trava, mas Tanto depois ela trava uma volta. vez, Depois quanto volta, dá ela volta reset. uma segunda vez. E como é que ela tá apagando as mensagens se ela tá com o bicho travado? O irmão dela tentou resolver o máximo possível. Ela até agora tentando resolver. E ela conseguiu já hackear o contato de Davi também. Certo. Aí, olha, então aí essa ideia, né, defendida nesse artigo de opinião, nesse artigo de divulgação científica, a melhor frase que descreve a forma de organização do artigo é a letra C, que a maior complexidade dos mecanismos masculinos de antitraição é tratada de modo secundário pelo jornalista, que se preocupa mais em apontar a existência desse mecanismo em pessoas que pensam em amor. A número 3, o fato de os homens terem desenvolvido um mecanismo anti-traição 4 vezes mais forte do que os das mulheres indicam que elas são mais monogâmicas que os homens, viu? Aí agora vamos ler aqui o texto seguinte. O texto seguinte é Apaixonados por Aranhas. Deixa só atualizar aí a tela para a gente dar sequência. Só um minutinho mais. João, tá me ouvindo? Estou, professor. Certo, porque aqui tá dando instabilidade hoje na internet. Aí a gente. Eu queria que aparecesse o texto, mas eu acho que vai chegar já já. Pronto, chegou o texto aí. Aí, ó. Apaixonados por aranhas. Sabia que em São Paulo, na Cantareira, há duas espécies de aranhas que não têm mais do que 1 milímetro de comprimento? Pois até fevereiro deste ano, cientistas do Brasil e do mundo também não tinham essa informação, mas isso mudou graças a profissionais muito especiais, os araneólogos, pesquisadores que estudam aranhas. Esses profissionais que lidam com animais que, em geral, costumam por medo nas pessoas, podem atuar em diferentes áreas. Uma delas é justamente identificar as diferentes espécies de aranhas que existem no planeta, dando nomes científicos a elas, como fizeram no caso das aranhas paulistanas profissionais do Instituto Butantan. Há cerca de 40 mil espécies de aranhas no mundo, sendo que 5 mil apenas no Brasil, conta Antônio Brescovitch, araneólogo do Instituto Butantan. Garantir que cada espécie de aranha seja identificada com um nome científico é fundamental para sua preservação. Isso porque é muito difícil preservar uma espécie se ela não tem nome. Além disso, há espécies que são muito parecidas, deixa eu ver aqui, muito parecidas umas com as outras. Cada uma, porém, tem um nome científico diferente das demais, evita-se que sem sejam confundidas. O trabalho do araneólogo, porém, não se resume a identificar as espécies de aranhas. Ele também pode determinar as que são perigosas, ou terem veneno e ainda atuar em áreas protegidas, degradadas, ou onde serão construídos grandes empreendimentos como estradas e hidrelétricas. Viu? Aí nós temos essa questão aí, ok? Aí tem aqui as perguntas que eu vou passar para a gente fazer.
certo? A número 1, a número 5. Aí amanhã a gente vai continuar esse exercício, certo? Vai continuar esse exercício para terminar. É, deixa só atualizar aí para a gente fazer o exercício. Aí eu vou já dar a resposta, porque quando atualizar, já atualiza. A número 1 é a letra C, certo? A 2 é a letra B. A 3 é a letra D. A 4 é a adição. A 5 é a letra B. B. Pronto. Está aí atualizado. O objetivo desse texto é informar o leitor a respeito dos estudos sobre a aranha. O tema do texto é o trabalho de pesquisadores, de pesquisadores araneólogos. O 3, são aproximadamente 40 mil espécies de aranha, né? Segundo o texto, que no mundo tem 40 mil espécies de aranha. E a número 4, além disso, indica a adição. E número 5, os araneólogos, eles descobrem e identificam as diferentes espécies de aranha, certo? Amanhã teremos aula, certo, com vocês e tudo beleza, ok? Espero que Ivani resolva a questão do Travazap dela. Certo? Pronto. Terminaram de fazer. Quero todo mundo com os exercícios feitos e postado lá no Google Sala de Aula, viu? Eu quero que postem essas atividades lá. Por favor. Aí postar até sexta-feira. Tudo que a gente fizer tem que ser postado até sexta-feira, ok? Ok, tudo certo. Cheia de Maria, dona Bengosla. João, terminou? João, terminou? Todo mundo terminou? Meu coração. Ok, João. Beleza. Só mandar aqui para o sétimo ano. Pronto, vai encerrar a aula agora. Vai encerrar a aula agora. Certo? Bom dia para vocês. Até amanhã, se Deus quiser. Tchau. Tchau, tchau, tchau. Tchau, Samantha. Tchau, Caio. Tchau, João. Tchau, Rebeca. Tchau, Joãozinho. Tchau. Tchau.